Gente, para começar o esporte, pelo Catarinense Sub-20, o Marcir ficou no 0-0 com o Criciúma aqui no Gigantão. O jogo ontem foi válido pela sexta rodada do retorno do Catarinense Sub-20. O Marinheiro jogou bem e teve algumas oportunidades de gol. Com o empate, o Marinheiro mantém a quarta colocação e chegou aos 28 pontos. O Marcílio tem um jogo a menos que o Avaí, que é o quinto colocado com 3 pontos a menos. O Avaí é o principal candidato a brigar pela quarta vaga com o Marcílio. Nessa quinta-feira, o Marinheiro viaja até Chapecó para enfrentar a Chapecoense lá no CT da Chape. Então vai ter uma viagem longa, um confronto difícil, mas o Marcílio está bem demais no Catarinense Sub-20, quarto colocado com jogo a menos e 3 pontos de vantagem. Futebol amador, ontem teve a final da Copa Primavera e o Cruzeiro Itaipava conquistou o título. Veja os gols. O Azulão fez os gols no segundo tempo. Evertinho abriu o placar. Jogada dele, Evertinho, cruzamento na área e Zé Neto fechou a conta. Cruzeiro Itaipava 2, Colorado 0. O time de azul foi o grande campeão da Copa Primavera 2024, taça 60 anos das PMI. Parabéns ao Azulão pela conquista. Agora vamos ver como foram os times da nossa região nas competições. O Barra voltou a vencer. Olha só. Série D do Brasileiro. Em Tubarão, jogadaça e golaço de Marcelinho. O Barra venceu o Ercílio Luz por 1-0 e quebrou uma sequência de 7 jogos sem vitória. Série B do Catarinense. O Camboriú perdeu em casa para o Tubarão. Macena, de pênalti, fez o único gol do jogo. 1-0. Hoje, às 3 da tarde, tem Carlos Senoi e Caravaggio no Estádio das Nações. Confronto de times da zona de rebaixamento da Série B. Ituano e Brusque empataram em 1-1. Com a ajuda do árbitro de vídeo, o Brusque teve pênalti. Olávio bateu e o goleiro Jefferson Paulino defendeu. Saída errada do Brusque, José Aldo arriscou e fez esse golaço para abrir o placar para o Ituano. Mas o Brusque não fez por menos e empatou também com o golaço. Paulinho Mocelin, que pintura! 1-1. Mas os dois times seguem no Z4. E se liga no gol que o Wellison perdeu aos 50 do segundo tempo. Era a virada do quadricolor. O Wellison, ele perdeu um gol também na pequena área contra o Avaí. Rapaz, o Brusque deixou escapar 4 pontos, que seriam fundamentais para que o time saísse da zona de rebaixamento e ainda abrisse vantagem, né? Mas o Brusque tem jogado bem, tem conseguido pontos, né? De repente, contra o CRB em Alagoas na semana que vem, o Brusque vence e sai do Z4. Está rolando nessa semana o Campeonato Interclubes de Tênis no Itamirim, aqui em Itajaí. O nosso time é o atual campeão e está disputando para ganhar de novo, hein? Eu fui conferir. Veja. Mais de 500 atletas de 25 clubes de todo o Brasil estão no Itamirim. Desde o dia 21 de junho, está sendo realizada a terceira etapa do Interclubes de Tênis. Até o domingo, dia 30, tenistas de 12 a 18 anos vão jogar o campeonato, que é dividido em 2 chaves. G1+, aberta a todos os inscritos, e a GA, que começa no dia 26 e reúne os 20 melhores jogadores do ranking. Só no primeiro dia foram realizados 100 jogos em 10 quadras. O time da ADK Tênis de Itajaí está participando com 37 atletas. A gente está liderando esse ano o ranking geral. E a gente está com 37 atletas disputando essa etapa, aí brigando para manter, para se manter líder nesse ranking geral de clubes. João Toffoli está com 16 anos e é de São Miguel do Oeste. Já o Emanuel Ferreira tem 17 e é de Londrina, no Paraná. Eles se mudaram recentemente para Itajaí para seguir o sonho no esporte. Parceiros de treino, os dois chegaram à final da última etapa em Belém e o João foi o vencedor. Foi um jogo bem divertido, foi um jogo bem solto, né? Entre dois colegas de treino, então a gente já se conhecia e não tinha tanta pressão de técnico assistindo, então foi mais nossa responsabilidade e foi bem boa a final. Eu tô gostando de estar já aí. No final do ano passado, eu comecei a conversar com os meus pais, que na minha cidade, no Paraná, não estava mais dando para treinar e tal. E aqui é um baita centro de treinamento. Eu decidi vir aqui e estou gostando muito. O que o tênis representa para ti? Ah, uma inspiração e um sonho de tentar alcançar o top 10 do mundo.
Tô aqui com o Gustavo. Gustavo estava assistindo o treino do João e do Emanuel. Ele é atleta da ADK Tênis Itamirim também, tem 14 anos e veio de Roraima. Se mudou para Itajaí com o pai e tem um sonho de ser atleta de tênis e está praticando também, está disputando o Campeonato Brasileiro Interclubes, né, Gustavo? Sim, e esse campeonato que vai ter aqui é um campeonato muito bom e já estreiei hoje aqui, jogando meu primeiro jogo, joguei super bem e vamos continuar assim para tentar ser campeão. O evento é aberto ao público aqui no Itamirim. Até o dia 30 de junho é possível acompanhar os garotos da ADK e também atletas dos principais clubes de tênis do Brasil. Muitos clubes formadores, Paineiras, São Paulo, Corinthians. Bom, não vou citar tantos nomes, eu vou esquecer de alguns clubes, mas todos os clubes formadores a nível nacional que trabalham tênis de formação estão aqui presentes no Itamirim para poder disputar esse campeonato tão importante. Muito legal, tá? Reforço o convite. Quem gosta de tênis de alto nível, tá rolando em Itamirim, então, durante toda a semana, de graça, né? Com entrada aí liberada para todo mundo acompanhar esse campeonato Interclubes de tênis.